Alô, meus queridos amigos, estamos de volta, bora trazer as novidades do Fluminense. Eu tô falando de novidades mesmo, né? A gente tá falando de possíveis grandes mudanças no time do Flo. Mano Menezes deixou muito claro isso, a gente vai ouvir aqui também. Poxa, o que falar do jogo de ontem, né? Eu tenho certeza que todo torcedor tricolor, né? Viu que existe esperança pro Fluminense ficar na Série... Ah, e não por causa do resultado, não, mas pelo que Mano fez no fim do jogo. Mostra que o Fluminense tem as peças que precisam, porém precisam ser utilizadas. Em relação a isso, o Mano Menezes falou sobre a utilização dos meninos, e a gente vai trazer aqui. Cauã Elias mostrou muita personalidade no fim do jogo, chamou a responsabilidade e falou que vai para cima. É aquilo que eu falo para vocês. Em vários momentos, a gente vê o comportamento que a gente quer e que o Fluminense precisa para sair de uma situação dessa, nos meninos e vários jogadores velhos, experientes, os caras estão morrendo de medo. Aí vem os moleques e falam: não, rapaz, deixa com a gente. A gente vai entrar aí e a gente vai para cima deles, né? Vamos trazer tudo isso para você. Também vamos atualizar a situação de Rigoni Nome que agrada a diretoria do Fluminense. O Fluminense quer muito Emiliano Rigoni, né? Uh, e acredita sim um desfecho positivo. Porém, o jogador tá satisfeito, não. Ele quer um pouquinho mais. E a grande pergunta é. Será que vale a pena? Vamos trazer tudo, beleza? Aqui no canal Hora do Flu. Então, meu amigo, vem comigo. Já vamos começar a falar de tudo que aconteceu ontem. Ah, e também vamos falar sobre contratações, tá? Tem essa é informação ontem em relação a contratações, em relação a Mano Menezes. Também vamos trazer aqui. Bom, Fluminense ontem empatou o Criciúm com o Criciúm E eu vou te falar, tivesse um pouquinho mais de tempo, o Fluminense virava. Já tinha tempo que eu não vi o Fluminense não merecer perder uma partida. O Fluminense foi superior ao Criciúma, na minha visão, né? É claro que ainda com muita dificuldade, é claro que ainda com as pernas pesadas, é claro que que o mano ainda não fez as substituições que precisam ser feitas, na minha opinião, né? Até a formação, eu não acredito que uma formação com quatro, com três atacantes faça muito sentido. Pelo que o mano quer, né? Mas é aquilo: ele escala desse jeito porque ele ainda quer oportunizar alguns jogadores, como o Keno, por exemplo, né? Que não vem é, dando resultado. A questão aqui é que, na medida do time, quando entrou esquerdinha e Cauã Elias, o time mudou, meu amigo. Esquerdinha fez uma bela jogada pela esquerda, né? E ali uh, fez uma tabela, achou o Cauã Elias que marcou o gol do empate. Com isso, a gente viu o um Fluminense mostrando ainda mais força, né? E claro, faltou como sempre uma sorte para o Fluminense também, né? Faltou sorte ontem. Mas dá uma olhada no que disse Cauã Elias após marcar o gol de empate e... É... No fim do jogo, vamos dar uma olhada no que ele falou. É importante. Se liga no que Cauã Elias disse, meus amigos. Vão prestar atenção aqui. Deixa eu ajeitar tudo direitinho. Se liga. Vamos lá, Cauã. Deu o teu primeiro gol no time profissional do Fluminense. Queria que você falasse desse momento especial e, principalmente, no momento tão difícil que o Fluminense está passando, com que conquistar um ponto fora de casa, a importância disso e a contribuição que os garotos da base estão dando ao time profissional. Mas, boa noite. É um gol muito importante tanto para mim quanto para o time, especialmente para a minha família também, que a gente já passou por muita coisa até chegar aqui e fazer esse gol também. Cara, esse um ponto fora de casa é um ponto importante, mas a gente precisava dos três pontos. É claro que a gente não vai reclamar, mas... A vitória seria o essencial para hoje. Mas eu sabe todas as coisas. É... Agora vamos voltar para o Rio. É... Fazer os treinamentos e viajar depois para Cuiabá também. Para fazer esse jogo fora de casa. E tentar conquistar os três pontos. A gente vai conquistar, se Deus quiser. E agora Tá da base é... Cara, a gente quer da base só profissional. A gente acaba que sofre um pouco. É muito diferente. Mas eu fico feliz de poder fazer um gol. Sem assim, a chance é do Esquerdinha também. Que é um grande amigo meu lá da base. A gente jogou junto. Então, é... eu acho que é isso. É... Colocar a rapaziada para jogar. Porque... A gente vai para cima, vai fazer o que é preciso fazer. Independente se acertar ou errar, às vezes a torcida julga, mas é o papel deles. A gente agradece também porque vieram em peso aí para poder nos apoiar. Dependendo da fase que o time está. Então eu já tenho a agradecer aí e ir para cima. Galera, essa frase que ele fala, eu, eu acho que ficou um pouco baixo, né? Mas ele fala no sentido de que a garotada da base eles vão para cima, né? E, e isso aqui eu, eu acho muito incrível a fala do. Primeiro, que o Cauã Elias deixa muito claro que profissional e base é algo totalmente diferente, tá? E isso de fato é, né? É, é quase um novo esporte, né? Mas quando ele fala isso aqui, ó. Ó, coloca a rapaziada pra jogar, tá falando dos meninos, né? Porque a gente vai pra cima e fazer o que precisa fazer, independente se vai acertar ou errar. Às vezes a torcida julga, mas é o papel deles. A gente agradece também porque vieram em peso para poder apoiar. Então sim, o Cauã Elias deixou muito claro que os moleques eles vão para cima. Não tem jeito. Então, é a questão que eu sempre falo para vocês. Eu prefiro cair para uma série B com os meninos, dando a vida dentro de campo, do que com os caras que já têm idade, são experientes e não conseguem entregar. É claro que dentro desse contexto de pessoas com idade e que não conseguem entregar, existem alguns donos do Fluminense, não são todos, porque Paulo Henrique Ganso mesmo, que é um dos que a galera critica demais, o cara corre o tempo inteiro, o cara se dedica, o cara tá chutando, entra dentro da área. Tire a bola lá atrás, né? Então, assim, eu não sei mais o que a galera quer de Paulo Henrique Ganso, é né? mais assim. Não são todos os veteranos no Fluminense que, que não funcionam, não é isso, não. Mas existem muitos aqui que a gente precisa encostar, não tem jeito, né? Então, assim, chamou a responsabilidade o Cauban Elias, mostrou que tem muita personalidade também. É. E é isso, meu amigo. Vai para cima. Eu tenho certeza que a torcida apoia se colocar os meninos para jogar. E o mano falou em relação a isso. Sobre colocar os meninos para jogar, e eu tenho essa parte para trazer para você. Um recadinho rápido: a gente ainda tem muita coisa aqui nesse vídeo para atualizar você, mas ó, se inscreva aqui no canal Hora do Flu, se Você não quer perder nada, tá? Aproveita e ative o sininho tricolor. Com o sininho tricolor ativado, você recebe as notificações na telinha do seu celular e vem direto para cá ficar atualizado em relação a tudo que acontece com o Fluminense, tá? E peço gentilmente também: clique no like, clique no gostei, o gostei o combustível do canal. Então ajude a gente clicando aí. Você não paga nada, aqui no canal você não precisa pagar nada. E ó, compartilhe esse vídeo também. Você que pode para amigos tricolores, grupo da família, coloca aí lá e vamos atualizar a galera. E é aquilo, meus amigos. Independente do momento, nós, nós aqui, nós estamos juntos, porque o que nós temos em comum é o amor verdadeiro ao Fluminense, tá? Bom, continuando aqui, Vamos falar então do mano Menezes. O que, que o mano Menezes acha em relação a oportunizar os meninos, né? Vamos dar uma olhada no que ele falou aí. Ó, ele falou isso no, na coletiva, tá? É... Quando quando eu assumi na na entrevista de apresentação disse que não ia é... não ia ser a idade que ia ser determinante para a utilização dos jogadores. É óbvio que vocês estavam me perguntando pelo outro lado, né? É, para os jovens também, não tem idade. É, a questão é produção, a questão é rendimento. E a gente respeita muito o campo, e o campo está mostrando que eles merecem essa oportunidade, que nós precisamos deles para dar essa rejuvenescida. E terminar o jogo também em intensidade alta, porque os jogos são, são muito fortes, você tem uma sequência muito grande sempre de jogos, e você tem que ter elenco, elenco preparado para entrar em qualquer momento do jogo e eles estão mostrando que eles têm essa capacidade se juntando com os outros jogadores. assim eu eu, eu sei que o mano ele é muito inteligente no sentido de falar, de, de cara, rapaz, ele foi perfeito, pô. Ele foi perfeito, ele foi perfeito. Agora, o mano falando tá perfeito. Vamos ver se ele vai fazer isso dentro de campo. Tá? E, e aqui ele fala, olha não é a idade o campo e aqui é uma, uma eu sei que você entende isso você já tá colado com a gente aqui há muito tempo a gente sempre fala isso mas o campo ele ele diz coisas tá não é o metafísico não o campo de fato diz coisas em vários momentos você tem uma insistência em um jogador que não está funcionando, mas essa insistência, e muitas vezes, é para que aquele jogador recupere confiança porque a comissão técnica acredita nele, como o Keno, por exemplo, né? O Fluminense vive dando oportunidade pro Keno. Eu já não aguento mais, eu acho que tem um limite também, né? Mas assim. É, você vê que o campo ele grita, né? A gente usa esse termo, né? O campo grita. Só que o mano tá ouvindo o campo. Ele falou: olha, realmente o campo está gritando que os meninos precisam de oportunidade e a gente precisa deles. Então, o, ele citou o rejuvenescimento que a gente fala desse time do Fluminense que é necessário, tá? E ele citou isso e os meninos são exatamente isso, né? Para que o jogo termine como Intensidade alta. Um dos maiores problemas do Fluminense acontece no segundo tempo, quando entram os reservas, e ainda com mais idade, cai de rendimento o time do Flu, né? Então tudo isso é bem observado e bem falado pelo humano. O humano ele é muito, qual é a palavra? Mas de qualquer forma ele é muito inteligente. Você vê que ele ele fala e de fato ele está vendo a mesma coisa que nós. Mas é, é o que a gente comenta também. Está nas mãos dele tomar a decisão que a gente precisa. Então, pelas falas do mano que aqui foram perfeitas, o mano, na minha opinião, ele arrebentou nas falas dele aqui. A tendência é que a gente veja um rejuvenescimento nesse time do Fluminense, uma mudança, né? Porque o campo está gritando, mas o campo hoje não grita e o técnico finge que não ouve, né? O Diniz era meio, meio negacionista nesse sentido aí do campo. O campo falava muita coisa para o Diniz, só que o Diniz tinha a ideia dele Falava... ver protesto acabou respeito também, mas o humano tá vendo isso, né? O que a gente está vendo. Os meninos pedem passagem. E não é que a gente é contra os outros. Eu não sou contra ninguém dentro do Fluminense, tá? É questão de rendimento. E ele também cita isso, né? O que vai determinar se o jogador é escalado ou não é o rendimento. Se for pelo rendimento, mano, tem muito jogador que vai ter que deixar o Fluminense e muito jogador que vai ter que entrar, porque o rendimento é totalmente diferente, tá? Então assim, Vamos, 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 porque eu sinto essa mudança de áries, né? Eu acredito que você está sentindo isso também. Parece que o vento começa a soprar de um a favor em vez de contra, né? Nesse barco do Fluminense, então. Vamos esperar, mas pelo que eu vi aí, nós vamos ter mudanças nos próximos jogos, tá? Bom, falando em mudança, o próprio Mano Menezes pediu reforços, tá, pessoal? Essa é a informação aqui do Globo Esporte, o Diogo Dantas traz que Mano pede reforço para Fluminense para oxigenar o elenco, né? O Mano tá vendo o grande problema que o Fluminense tem, né? Falta de oxigênio, falta de força, né? Ficou claro para o treinador que a montagem do elenco foi 100% atrelada as ideias de Fernando Diniz. Mano já indicou é, que quer algumas contratações, especialmente para o meio campo e ataque, para mudar o perfil do Tricolor, tá? Então a gente vai ter mudanças aí. Mano pediu, é aquilo, né? Pode pedir. A gente pede tanta coisa para o Mário Bittencourt, mas ele ignora a gente. Quem sabe o Mano pedindo não dê para o Mano, né? Ah, mas é o que eu falo para vocês. Eu, já, eu acho que eu já sou até um pouco repetitivo, né, prolixo. Porque eu sempre falo pra vocês isso também. É muito claro que esse elenco do Fluminense não tem características da filosofia que o mano quer. Tanto é que em vários momentos no jogo de ontem a gente viu o Fluminense tá conseguindo fazer a saidinha e tudo mais. Tipo assim, ainda existem resquícios do trabalho do Fernando e o Mano tem que manter isso por causa das características do jogador. Mas a tendência, a tendência que isso mude, né? A tendência que isso mude. Então vamos lá, o Mano pediu contratações, vamos ver se a diretoria vai contratar para o Mano, né? Mas tem que contratar para todo mundo, porque a situação não tá fácil. Bom, muito falado em utilizar os meninos da base, Thiago Silva, parece que concorda, tá? Porque essa aqui é uma postagem no Instagram, eu não sei quem fez essa postagem, ao ah, flumidia né? Fez essa postagem aqui, é que o Cauan Elias falou o seguinte, né? Coloca a rapaziada para jogar, porque a gente vai para cima e tal, né? A gente sabe, a gente viu o vídeo agora, e uma das curtidas, olha só, é do próprio Thiago Silva, tá? Então a gente tem Thiago Silva curtindo a postagem da fala do Cauã né, que tem que botar os meninos para jogar. Pelo que parece, Thiago Silva concorda com isso, né? Nessa nesse rejuvenescimento, nessa utilização dos meninos da base. E Thiago Silva que volta no jogo contra o Cuiabá, tá, meus amigos? Então, eu acho que, que esse é o caminho. Eu acho não, tenho certeza que esse é o caminho. E a gente já tá falando que o caminho era botar esses meninos pra jogar lá de trás. É o que eu falo, se eu visse um pouco mais a gente, né? Não fosse teimosos e orgulhosos. Tenho certeza que o Fluminense não estaria nessa situação, não, né? Mas fazer o que? Vamos para cima, galera. Continuando aqui, a gente tem mais informações para trazer para você. Agora falando sobre Rigoni, tá? Fluminense... Tem um desejo muito grande e eu, sinceramente, não sei porquê, né? No Rigoni, mas isso já é desde 2021, desde 2022. O jogador agora está livre no mercado, foi dispensado do Austin, ganhava um salário muito grande lá, porém, não entregou nada, né? Mais de 50 jogos para marcar ali, sei lá, dois gols. A tendência, é os números horríveis do Rigoni, né? Bom, com tudo isso, não é só horrível essa situação do Rigoni não, porque olha que loucura. Fluminense e Rigoni debates valores e tempo de contrato e negociação segue. Tricolor ofereceu dois anos, dois anos para um jogador de 31 anos que está há dois meses parado e a última passagem dele foi ridícula. Cara, eu não consigo entender isso aqui, galera. Não, não consigo, desculpa. Ouviu que o jogador ainda quer três anos. E outra, jogador quer valores salariais mais altos é... do que a proposta do Fluminense. Então, assim, ele além de, de não estar jogando nada, está exigindo muito. Né? Não tá jogando nada, tá livre no mercado, que quer salários maiores e mais tempo de contrato. Fluminense, decline. Decline. Mete o pé. Não faz sentido a insistência em Rigone. Ainda mais por causa de tudo isso. Luminense vai errar de novo. Impressionante. Agora, em vez do Rigone, começa a botar esses meninos aí. Pega o valor que vai dar no Rigoni, contrata um outro jogador mais interessante. Então assim, não consigo entender essa insistência. Espero de verdade que o Fluminense, ouça a torcida, ouça a diretoria, ouça a torcida, não faça isso, cara. Não trate Rigoni, não trai, não, não traz não, não tem pra que trazer, sabe? Então é um pouco cansativo, né? Aí pensa, o cara tá dois meses parado para chegar no Fluminense e, e, e ficar apto para jogar vai levar mais uns 15, 20 dias. Então ele vai completar dentro do Fluminense quase três meses parado. Não dá, o Fluminense precisa de jogadores que cheguem para jogar, que já cheguem prontos para ajudar, não para ficar esperando uma eternidade pagando alto salário um jogador de mais de 31 anos. Pô. Não, não, ele tem 31 anos. né? Então sim, alô Fluminense... Chegou a hora de declinar isso aí, hein? Vamos ver o que vai acontecer. Eu não concordo com isso, não. Se inscreva no canal, deixa o gostei e sua opinião. Concorda com isso? O Rigoni é tudo, hein, Rigoni? Eu nem te quero, rapá. Aqui, fazer o quê? Tomara que o Fluminense acorde para vida, né? Ainda dá tempo. Gente, muito obrigado pela presença de todos vocês. Você que chega até aqui no fim do vídeo. Você é muito importante para o canal Hora do Flu. Beijo no seu coração. Fiquem todos bem. Tchau e valeu, pessoal. Fui. Só Jesus, né?